Bom dia, estou na Castelo de Tordesilhas, aqui no bairro Castelo. Vou apresentar para vocês este apartamento aqui de 3 quartos, um deles sendo suíte. Nós temos aqui a sala para 2 ambientes, possui uma varanda. Vou mostrar para vocês aqui um pouco da vista. Aqui a sala. Ali nós temos a porta de entrada. Aqui nós temos o corredor que dá acesso aqui. A nossa direita a cozinha possui armários planejados na parte inferior e superior. Aqui ao lado temos essa porta de vidro que temos a área de serviço. Continuando aqui à nossa primeira esquerda, nós temos aqui o primeiro quarto. Possui armário planejado. Vou mostrar para vocês aqui o guarda-roupa. Em frente nós temos o banheiro social. Com bloco de vidro, espelho, armário embaixo da pia. Temos aqui o segundo quarto. Aqui o segundo quarto. Também com armário planejado aqui, o guarda-roupa. Piso laminado. Aqui nós temos a suíte também com armários planejados. Mostrar para vocês um pouco aqui. Aqui o banheiro da suíte, também com armário, bloco de vidro, espelho. Mostrar para vocês um pouco da vista da suíte. E é isso. Se vocês gostaram desse apartamento aqui no bairro Castelo, venha acessar nosso site, confira nossa galeria de fotos e agende sua visita.